comprometida, comprometida com a saúde, comprometida com a vida. E nós que fazemos o Pedalando Contra as Drogas, viemos aqui também participar aqui com o Bike no Mercado. É muito importante, é isso aí. Cada vez mais, estimulando as pessoas a pedalar. Porque isso é saúde, é vida, é a qualidade de vida, né? Porque não tem poluição, é maravilhoso. Vamos juntos. Muitos momentos a gente passamos na vida, né? Dificuldades financeiras, psicológicas, de saúde. Mas quando você se junta na família Bike no Asfalto,